Fala turma, vou te mostrar um negócio que você vai ficar assim chocada com a estratégia para você decorar. Todas as doenças causadas por vírus. Porque, na verdade, gente, depois que você aprender aquele caramazo de doença causada por vírus, vem um caramazo de doença causada por bactéria. E ainda depois entra as doenças causadas por protozoário. E sem contar que vem lá o funguinho para causar pelo menos uma candidíase e te perturbar um pouquinho. Sem contar ainda que tem as verminoses. Então, é doença até mandar parar. Se tem uma coisa que é certa, que você sai do módulo de parasitose contaminado nem que seja psicologicamente com várias delas e aí que tá cara como é que eu vou saber quais são as de vírus quais são as de bactéria a grande sacada está no quadro meninos a bem da verdade que as aulas de vírus bactérias né de protozoários elas podem ser aulas de doenças no, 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 no varejo, mas elas podem ser também aulas de doenças no atacado. E o que, que significa no atacado ao invés de eu te mostrando uma doença, depois uma outra, depois uma outra, e quando chegar na décima, na vigésima, você já ter esquecido das primeiras. Quando eu chegar lá na trigésima, já não sabe mais as dez primeiras. Você pode simplesmente juntar tudo em duas, três palavras monstruosas que, quando você olhar assim pela primeira vez, você fala assim: jamais eu vou conseguir decorar. Isso e eu te garanto, você vai decorar. É, inacredit... Eu vou te contar uma experiência própria, turma. Aulas de viroses, quase sempre em pré-vestibulares, lotados, são dadas no começo do ano. Né, tem uma das frentes da biologia que trabalha os seres vivos e aí logo o primeiro a ser trabalhado é o vírus, então já começa as doenças causadas por vírus. Ou seja, tradicionalmente o menino do ex tem ver é essa matéria lá em fevereiro, no mais tardar março, quando chega no final do ano, qualquer um da sala que eu pegar ele dá conta de falar todas as doenças na ordem que a gente estudou. Por quê? Porque isso aqui é milagroso, isso aqui funciona. Então a única coisa que eu vou te falar é pague para ver. Repita em voz alta pelo menos cinco vezes e você vai decorar. Mas aí você tem que fazer o um ritual mesmo, com a ideia de decorar. Quando eu fui apresentada essas palavras, eu estava no pré vestibular quando o professor me apresentou essas palavras. Foi até uma professora, Otomar, eu fui uma dessas que falei, ah, não, não tem jeito não. Isso é uma louca. Toma, nunca mais eu esqueci. Vaporar, vaporar. Vem repetindo comigo. Vaporar, saruca De Deferre, gripe AIDS. Vaporar, saruca Vaporar, saruca ah, ah, Olha a primeira palavrinha. Vaporar, vaporar, saruca Toma. Agora eu vou falar de novo e você vai repetir comigo olhando para cada sílaba. Vaporar, vaporar, sarucacá. Olha o sarukaká É fácil de decorar, não é? A gente quer ó, vaporar sarucacá. Achei fácil, professor. Vaporar sarucacá, tá fácil. Deferrê. Tem até uma risadinha, tem ou não tem? Deferrê! gripe gripeides, deferrê, gripe AIDS. Vaporar sarucacá! De ferrerê, gripe gripiades. Vaporar sarucaká, de ferreirê, gripiades. Agora, turma, se você parar assim, fecha os olhos, repete em voz alta, se escuta. Se a pessoa, seu vizinho, achar você um louco, e daí? Você tá garantindo ponto no Enem, meu querido. O mundo pode te achar louco. Vaporar sarucaká, de ferreirê, gripiades. Pronto, aqui estão as doenças que podem aparecer na prova. No entanto, como essas palavras foram apresentadas a mim, que é quando eu as decorei, eu ainda estava no pré-vestibular, de lá para cá, doenças não param de surgir, né, gente? Então, outras doenças que os vestibulares podem agregar, tá aqui, ó. Eu coloquei aqui como extras, além daquelas que estão no Vaporássaro, Cacá, de e Gripiades. E agora é só você tentar puxar da sua memória o nome dessas doenças. E esse é fácil, porque nome de doenças a gente tem familiaridade. Então, quando eu olho a primeira sílaba lá, vá, vá, vá que doença seria essa que começa com Vavá vá de varíola? para você que anota tudo desesperadamente, vem anotando. Pode que Poliomelite, ra de raiva, sa de sarampo, ru de rubéola e ca de catapora. Fechou? Vaporá saru, cacá foi. De deferrer. O de, olha aqui, olha aqui, na verdade, se for seguir a regra da primeira sílaba, seria den. Aqui, na verdade, a gente tem uma preocupação maior em ter um som que flui do que seguir sílabas mesmo. Então, deferrer, flui mais rapidamente a palavra, eu decoro mais facilmente. Deferrer, gripe, AIDS, eu tomar. E ao invés de dengue, mas também ninguém vai errar. Que dengue esse, gente? Que dengue esse? Isso aí já virou até estação do ano no Brasil. É ou não é? É, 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 é? Todo santo ano nós temos dengue. Bernardo, mentira, turma. Então, no lugar do verão, se substitui por dengue. É uma estação do ano. É impressionante. Bom, o fato é que amigo da dengue, amigo da dengue, por quê? Porque amigo. Porque a via de transmissão é a mesma. Tem o Aedes aegypti em comum. É a febre amarela, tá? Hepatite e herpes. Então, dengue, febre amarela, hepatite e herpes. Gripe AIDS estão um escritos por extenso. Por que são as únicas doenças que estão assim, né? É, toda ela escrita bonitinho, de forma completa, porque são as únicas viroses que as provas obrigam você a saber o nome do vírus. Para a virose, existe essa característica, não precisa ficar preocupada em decorar o nome do vírus. Até mesmo, gente, para as bacterioses em geral, quando se pensa em Enem, por exemplo, não precisa saber o nome das, da, das bactérias responsáveis pelas doenças. São raras as provas que obrigam você a decorar o nome da bactéria. Então, quase sempre, isso é o cerne, isso é assim o que eu estou te falando é com muita segurança. O que, que você precisa saber é transmissão e quem sabe transmissão sabe? proflaxia, acabou. Agora, quando o assunto for protozoosa, aí a história muda. Verminosa, a história muda. Porque aí você precisa saber o nome do protozoário, tanto científico, toma o nome do vetor científico, que o nome popular, o ciclo de vida, transmissão, proflaxia, precisa saber mais coisas, a mesma coisa para os vermes, tá? E aí, aí é um outro contexto. Mas pelo menos são menos doenças do que as viroses e as bacteriose. No entanto, olha aqui. Nome do vírus da gripe ou influenza, vale a pena você já saber. O nome do vírus da AIDS é o HIV, o vírus da imunodeficiência humana. Isso sem contar com as demais que aqui estão presentes. Ô Tomar, quando você decora vaporar, saruca deferrer, gripe AIDS, vaporar, saruca e gripe AIDS, são as viroses principais que aparecem na sua prova, e depois ainda você lembra dessas extras que vêm surgindo, algumas com maior importância do que outras. Você já deu um bom passo. Olha, olha quanta doença a gente tem aqui: olha: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 só de vírus. 20 doenças que você conseguiu enfiar nessa sua cabecinha muito top. Agora, turma, mais, quer dar um passo mais importante e garantir a pontuação? É olhar para essas palavrinhas. Para todas essas doenças e reclassificá-las quanto à forma de transmissão. Se você conseguir, além de decorar o que está escrito no do Cacá da Ferreira Gripe AIDS, olhar para essa coisa que parece um palavrão e reclassificar quanto às vias de transmissão, quem sabe transmissão sabe por dedução, profilaxia, acabou. Ponto garantido. Ah? Meninos, vem aqui comigo. Transmissão orofecal, que a gente já está sabendo é o que, gente? Oral boca, fecal, fez, cocô na boca. Então significa ingerir as fezes do doente em uma água, um alimento contaminado. Inclusive, em função disso, a gente sabe que em países mais pobres, sem saneamento básico, com a rede de esgoto na verdade, sem a rede de esgoto, o esgoto a seu aberto tudo é, uma, uma, é um local onde vai, vai, vai existir essas doenças em maior frequência. E aí vem comigo, olha onde é que eu quero chegar. Quem são as orofecais entre as viroses? A gente só tem a poliomielite, que, é, inclusive, é uma gravíssima. Principalmente quando adquirido este vírus na infância, podendo ter uma sequela de paralisia, daí o nome paralisia infantil, então poliomielite ou paralisia infantil. E a gente vai encontrar também a, a hepatite A. Dentro do contexto da hepatite, tem mais de. Na verdade, tem hepatite A, B, C, D, E. Só que a hepatite A, B, C são as três que mais nos importa para a prova, sendo que a A. Somente a A é orofecal, porque a B e a C a gente vai colocar como uma infecção sexualmente transmissível, tá bom? Agora, turma, nós temos dentro do bloco das outras a rotavirose. Rotavirose, doença causada pelo rotavírus, que inclusive é muito importante entre, né, entre, os cinco primeiros anos de vida da criança. Na verdade, a grande maioria dos episódios de diarreia grave, vômitos graves, que levam à desidratação, são causados por rotavírus, tá? Que é de transmissão orofecal. Quem sabe transmissão, sabe profilaxia, sabe? Básico, lavar bem os alimentos, beber água fervida, ok? Meninos, transmissão aérea que a gente já sabe vincular com o quê? Com o espirro, com a tosse que pulveriza a saliva no ar você inspira isso, compartilhamento de copo talher também te faz ter contato com a, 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 a saliva contaminada, não é assim? Tá, inclusive a gente sabe que eu posso encostar em um ambiente, uma maçaneta que esteja contaminada com a saliva, e esfregar nos, nas minhas mucosas, tipo o olho, o nariz, então álcool em gel, o uso da máscara, evitar ambiente fechado, tudo isso é profilaxia para doença de transmissão aérea. Aqui a gente tem o maior número de doenças virais. Então, a gente tem aqui a varíola, que inclusive foi a, a doença na qual a gente descobre a, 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 prof, a, a vacina. A vacina, ela foi descoberta por Gênero Otuma com base na varíola. Varíola que traz assim, trazia, porque a gente não tem mais o vírus circulante da, da varíola. E é por não ter o vírus circulante da varíola, é por. Esta doença ter sido erradicada, que já não tem mais campanha de vacinação para varíola, porque não justifica o vacinar de um vírus que não existe mas né? Ele não está mais circulante. A erradicação se deu, graças a Deus, por causa da vacina. Então, se tem algo que é top, que a gente tem que agradecer essa tal vacina, né? E a primeira vacina foi descoberta por meio da varíola. Ótimo. Ô, Toma, nós temos qual mais aqui? Aí tem o, o quarteto fantástico aqui, ó, que é o Saru Kaká. Ele é um quarteto fantástico, sarampo, rubéola, cachumba, que tem outro nome, parotidite, que incha aqui as parótidas, parotidite, e a catapora, que também tem outro nome, a varicela, nome de menina, né? Ai, como é que você se chama? A varicela, ah, mas pode me chamar de catapora. Pronto. Por que, que ele é um quarteto fantástico? Porque o legal, Tom, é o seguinte, ó. Se você tomar uma vacina que te imuniza contra sarampo, rubelo e cachumba, você está tomando a tríplice viral, ela é bem comum. Se você tomar uma única vacina que te imuniza contra essas quatro, é a tetraviral. Então, é comum o um combinado de antígenos que te vacina contra essas quatro. Ok, sarampo, inclusive, que é uma doença que pode ser bem grave, que pode causar encefalite e que as pessoas em geral só associam com as pintinhas vermelhas, ela é bem grave e foi a que mais sofreu com a campanha antivacinação, fazendo com que o sarampo voltasse a se tornar surtos em locais que estavam praticamente erradicados por causa da criminosa, criminosa campanha antivacina. Bom, que mais que nós temos ainda dentro do contexto de transmissão aérea? Claro que eu não posso esquecer da gripe, né? É fácil da gente lembrar e o COVID, né, gente? COVID, que é responsável pela pandemia e pelo desastre mundial de doenças de transmissão aérea. Ok. Que mais que a gente pode falar? IST. Então, infecção sexualmente transmissível. Não tem várias, várias. Não tem não. Então, a gente vai ter então aqui ó, a hepatite B e C lembrando por exemplo que a hepatite C ela ela nem é a via sexual a mais frequente o sangue se torna mais importante na via de transmissão mas não deixa de ser uma IST então sendo IST o uso de camisinha é uma via profilática eficiente tá a hepatite B muito importante o tomar também tem sangue é, é, sendo uma via de transmissão que mais? A AIDS, óbvio, que é uma IST importantíssima. E aqui a gente tem as verrugas genitais, que também é conhecido como condiloma acuminado, que é causado pelo HPV. O vírus do papiloma humano tem mais de 100 tipos de vírus do papiloma humano, sendo quatro deles os mais importantes, que são os responsáveis pelas verrugas e pela até mesmo câncer, que é o, o o 6, 11, o 16 e o 18, tá? São as cepas do HPV que é importante. Ok. E aí, o que mais que a gente pode falar? Tem as arboviroses aqui. Arbo vem de artrópode, né? Na verdade, assim, vi, vi, tipo vírus que completa o seu ciclo de vida em artrópode. Seria a tradução de arboviroses, né? De arbovírus. E aí, essas arboviroses envolvem um vírus que passa por um inseto. Qual que é o inseto principal? O Edis aegypti mosquitinho da dengue. O mosquitinho da dengue é também da febre amarela, do zika e chikungunya. Então são os quatro aqui que também são amiguinhos. Lembrando que existem outros, né? Outros vetores além do Aedes aegypti, por exemplo, quando a gente pensa em febre amarela silvestre, o ou o Hemogog, são outros mosquitinhos de um valor um pouco maior, mais importante, ok? Bom outras porque outras por, que, outras? por que, que a gente sempre quando vai colocar as vias de transmissão sempre coloca ali outras porque é uma via de transmissão muito peculiar então por exemplo quando eu falo da raiva raiva que também é conhecida como hidrofobia não cabe nas demais formas de transmissão é uma mordida de um animal contaminado né essa mordida pode ser de um cachorro, por isso a vacinação dos cães, dos gatos, é uma forma profilática eficiente, mas também pode ser uma mordida de um morcego. E, né, e a gente sabe que não existe uma campanha, leve-se o morcego para vacinar. Então, enfim, o morcego pode se tornar um vetor importante da raiva, que é a doença mais letal que a gente conhece, tá? Das parasitoses. É um vírus extremamente agressivo. Agora, turma, a gente tem ainda. É, entre esse bloco de outras, eu destacaria ainda a febre hemorrágica do ebola, porque é o contato com secreções do doente, e esse contato pode ser suor, pode ser lágrima, pode ser urina, pode ser fezes, pode ser sangue, pode ser pus, então é contato com secreções do doente, é uma via de transmissão Hantavirose é uma doença causada pela... Inalação de aerossol de fezes de roedores silvestres. E aí, se. Então, então são roedores silvestres que ficam ali fazendo cocô, que é aquele cocô seca e você vai manipular aquela região que você guarda, por exemplo, ração e de repente inspira esse pó de fez que pode pode só causar dor de cabeça, vômito, mas pode levar a pneumonia, isso pode ser bem grave, tá, turma? Então é claro que neste caso o que você vai cogitar como profilaxia? Evitar, por exemplo, alimento exposto. É não é bom você pensar em raticida, não, né? Veneno que mata rato, porque como é? Animal silvestre, isso poderia levar a um desequilíbrio da cadeia, né? Então é, é melhor você pensar mesmo em afastar esse vetor do seu convívio, é, é sempre capinar o lote, deixar né, bem roçado, esse tipo de coisa. Bom, e assim você conseguiu, então, pegar todas as doenças, vaporar sarukaká, deferrer gripe AIDS, reorganizá-las quanto às vias de transmissão. Esse é um exercício então, que você tem que fazer sozinho. Então, depois dessa aula, você tem que pegar um papel, colocar as palavrinhas no, no papel e tentar você sozinho reorganizá-las. E tenta mais uma vez, e tenta mais uma vez. É exercício de memorização e só com muita execução que você, de fato, vai decorar, tá? Agora, turma, é legal também a gente saber... Quais que tem vacina? Eu coloquei a vacina aqui, ó. E ainda vou fazer uma coisa: isso aqui, vacinas com ressalvas, eu vou colocar assim, ó. Porque eu, eu tem algumas vacinas aqui que merecem um destaque especial. Então, a varíola. A varíola, eu vou até colocar assim, também com ressalva, por quê? Porque hoje a gente já não toma mais a vacina da varíola. Então ela não dá, ah, pessoa não estou lembrando de ter tomado. É, porque realmente é uma doença já erradicada no mundo, estando erradicada, a gente não vai tomar mais a vacina. Então ela não está presente no calendário de vacinação do tempo atual. Essa é a ressalva que eu daria para a vacina da varíola. Vacina da poli, muito top, vacina da poli. Você tem a Salk, que é injetável, a Sabin, que é a do Zegotinha, que é a oral, né? A gente chama de. De Vop, VIP, a VIP é do vírus inativado. E a VOP é do vírus é, oral, de ingestão oral, né? Que é, a, que é também do Zegotinha, ok? Bom, aí a, a raiva, a vacina da raiva, tem uma ressalva. Qual que é a ressalva da vacina? A gente também não sai tomando a vacina da raiva, da hidrofobia. Os animais tomam, né? E a gente só vai tomar essa vacina mesmo, de forma inclusive gratuita, quem está no grupo de risco, que seriam os veterinários, aqueles que trabalham em grupo de zoonose, aí toma. E aí, o que, que acontece? Caso você saia por aí e seja mordido por uma, um cachorro maluco na rua, que você acha que estava lá com raiva, você corre para o hospital. Claro, que você vai tomar o soro antirrábico, que é uma coisa muito importante para aquele momento, o soro que tem uma atuação terapêutica e já é um conjunto de anticorpos pronto para tentar destruir um possível vírus que entrou dentro do seu organismo, mas você também vai tomar a vacina. E essa vacina, quando você toma, já suspeitando que pode estar infectado, então ela tem uma atuação, olha só, pós-exposição. Por isso que a gente chama de PEP, que é uma profilaxia pós-exposição. Então eu já fui mordido pelo cachorro maluco, eu já acho que até tenho o um vírus dentro de mim, não tenho uma raiva ainda. Porque se eu já começar a manifestar os sintomas, a chance de morte é de 100%. Tá, Tomé? É um vírus muito letal, mas é um vírus que tende a ficar muito, muito tempo reproduzindo no local da mordida. Principalmente na região muscular que foi mordida pelo cachorro. E como ele fica muito tempo ali albergando aquelas células, dá tempo de você tomar a vacina, a vacina estimular o seu sistema imune, você passar a produzir anticorpos. E quando esse vírus ameaçar a tentar sair dali e atacar o sistema nervoso, que é quando a raiva começa mesmo, os anticorpos já estão prontos, destrói o vírus. Então é uma vacina, gente, que quando a gente toma, a gente que não está no grupo de risco, ela é pós-exposição, essa é a receita ressalva que eu faria para o saru kaká não tem uma ressalva diferente uma vacina clássica né como qualquer outra da dengue a ressalva que eu dou é que a gente não tem ela no calendário né de vacinação do Brasil ainda distribuído gratuitamente, mas essa vacina existe. Ela existe, mas ela não está assim, é distribuída e super incentivada, porque existem sim ressalvas quanto à sua eficiência, né? Às vezes ela tem uma atuação melhor para evitar a dengue hemorrágica, mas a dengue clássica, propriamente dita, nem tanto. Então, existe ainda. A gente precisa melhorar os estudos com relação à vacina, apesar dela já existir. Compensação da febre amarela super eficiente, já antiga, inclusive muito boa mesmo e quando a gente tem surtos, principalmente febre amarela, em regiões urbanas, a gente vai pesquisar e houve uma falha na campanha de vacina nem da campanha da adesão das pessoas à campanha de vacinação, porque a vacina propriamente dita é muito boa, né? Aí a gente tem aqui para hepatite, tem vacina só para A e para B. Tá? Não tem vacina para ser, que inclusive é bastante virulenta, pode levar a, a, a cirrose, a câncer hepático, uma doença bem perigosa, pode cronificar, é terrível. E a gripe com aquela vacina, né? Que a gente sabe que tem que ser refeita todo ano, então todo ano é refeito, a campanha de vacinação para gripe, é, priorizando os grupos de risco que seriam, por exemplo, idosos, né? Mas hoje já está aberto para grande número de pessoas aí. Porque o vírus sofre muita mutação. Então, de um ano para o outro, ele já ganhou mutações grandes o suficiente para aquela vacina que você tomou no ano passado já não está funcionando mais para o atual vírus. Verrugas genitais é uma vacina tetravalente, uma vez que vai te proteger contra os seis. HPVs mais perigosos, né? E a da rotavirose também, uma vacina clássica, não tem assim ressalva, mas que salva vidas, porque bebezinhos com diarreia podem desidratar, podem morrer de diarreia em bebês, pode ser muito grave. Então ótimo. Toma, se você realmente der conta, de decorar, vaporar, de deferre, gripeads, esse você já decorou. Reorganizar contra as vias de transmissão e lembrar quem tem vacina, brilho, Virose praticamente acaba com uma aula. Muito doido, hein? Quer saber mais detalhes de sintomas, características de cada doença, aí tem que assistir às aulas individuais. Mas se quiser uma visão geral, a aula é essa. Valeu, tu.